Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Hobbs, já sabe, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. Hoje é sexta-feira e nosso Mr. Baro está chegando e vamos dar uma olhadinha ali aonde ele está. Ele está na Terra, tá, gente? Então com isso, qualquer pessoa, qualquer maestria vai ter acesso aqui à Terra, beleza? Então você pode vir aqui, ó, no Strata. Tá chegando o Mr. Baro. Vamos colocar nossos óculos aqui e vamos ver com detalhes o que temos de interessante lá. Bom, antes de mais nada, queria te convidar a participar das nossas livezinhas, ó. Deixa eu pegar aqui para você aqui. A partir das 18 horas, hoje é sexta, né? Então hoje dá dia de descansar um pouquinho. Mas a partir das 18 horas temos lá nossa live na Twitch, tá? Então vai ter sorteio. Temos também relay, que a gente vai agora no relay, relay não. Temos clã, tá? Temos clã aqui, se você participar do nosso clãzinho pode entrar aqui, belezinha? Então vamos dar uma olhadinha aqui. Tem sorteio, tem Discord, dá pra jogar junto e assim vai. Falta um minutinho pra ele chegar, tá? Vamos dar uma olhadinha lá. E também eu vou aproveitar vender alguns itens para ver o que vai ter interessante. Bom, na Terra, então, não, eu tô despreocupado que eu vou poder ir com a minha conta, mas se é a zero lá, e ver o que temos interessante. Na semana passada, ele não veio tão ruim, não, retrasada, né? Vamos ver essa semana aqui como ele está. Como está nosso Baro. Se ele veio de bom humor ou não, tá? Bom, aqui eu tô com a Nyx, tá? Personagem Nyx, pessoal às vezes pergunta, que personagem é esse? Tá tudo enfeitado, tá tudo verde. Ah, eu tô na minha conta, mas se é a 10, tá, gente? Mas seria 10 aqui. Minha conta secundária. Vamos lá. Tá todo mundo meio eufórico, ó. Vamos lá, Baro, chegou. Tá chegando? Cadê ele? Falta um segundinho pra ele chegar. Cadê Baro? Chegou. Baro está ali. Aí, Mr. Baro, veio de bom humor? Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha, veio uns negócios interessantes, hein? Vamos lá. Primeira coisa, tem um rabisco. Rapaz, esse bagulho aqui, realmente eu não sei. Se com o tempo sobrar um Ducati, até compraria isso aqui. Bom, isso aqui é muito bom pra escopeta, hein? Aumenta o dano, ó. Bom, entre elas, tá? Quem já adora usar isso aqui é na nossa fantasma. Ótima arma, tá? E ótimo mod Prime, tá? Point Blank. Point Blank. Show, hein? Aumenta o dano na escopeta. Show de bola. Aí, Tempo Royale. Gente, eu tenho quatro, tá? Eu fiz isso muito transmutando mods na maquininha lá. Tá? Mas aqui fica aqui o seu critério, tá? Se você não tiver, isso aqui eu uso bastante. Deixa eu lembrar, tempo real. Eu acho que eu uso na minha estropa Redime, se não me engano. Belezinha? Aí temos aqui Sentinela, legal, ó. Regen, né? Ó, tempo de recuperação da Sentinela reduzido em 35 segundos. Isso é ótimo. Isso é top. Aí tem aqui um glifozinho do nosso Baro, quem for apaixonado por ele tá aí. Esse aqui de rifle, né? Aumenta o dano contra inimigos corpos. Legal isso aqui. Rifle. Rifle tem bastante mod pra usar isso aqui, hein? Bom, aí temos aqui um kit, né? Pra você colocar nas suas pernas, no seu ombro e no seu peitoral também. Belezinha? Esse aqui é meio feinho, hein? Sei lá, coisa mais esquisita. Não gostei disso aqui não. Aí pra quem gosta de enfeitar o operador, deixar uma orelha de Spock. Tem uma Ciandana. É, acho que se montar alguma coisa com esse kit aqui, ó, né? Com essa Ciandana, isso aqui, até que, sei lá, vai de gosto. Ignis Quimérica. Gente, seguinte. Isso aqui é arma, tá? Pra o seu Maestria, ó. Maestria 9, ótima arma. Você pode ir no dojo. Não gasta Ducati aqui não, tá? Então, se você que for do meu clã, só ir lá no clã lá, você pega ela de boa. Belezinha? Não precisa gastar aqui não, tá? Mas é uma ótima arma também, tá? O kit, aqui é legal, hein? Olha lá. Personalize a cor de pelagem do seu cavalo. Rapaz, vou comprar. Eu vou comprar isso aqui, ó. Legal, né? Umas corzinhas interessantes. Vou comprar aqui, tá? Não tá tão caro, 200 de Ducati. Por hora temos isso aqui também. Uma estatuazinha do nosso Excalibur, né? Nosso Ashwing e tal. Senna, rapaz, eu coleciono Senna. Não nessa conta. Interessante essa parte aqui. A Senna, gente, é mais pra decoração. Assim, você vai ali no arsenal, vai lá no arsenal, pega o seu personagem, certo? Assim que você escolher o personagem, vai ter uma fotinho lá e tal. Aí você dá pra tirar foto e tal. E usar isso pra algum lugar que você queira, pra parede, fundo de tela, e assim vai. Aqui tem um glifozinho, tá? Pra você colocar também. A efêmera da Lotus, eu acho bonitinha essa efêmera aqui, tá vendo? Nessa flor de Lotus aí, verde no meu caso. Aqui tem um facão, mas é skin, beleza? Deixa ele abre, se não me engano, tá aqui também, tá?
Isso aqui eu vou começar a colecionar, cara. Essas cartas aqui. Não vou colecionar essa porcaria aqui. Aqui, uma espada. Aqui, uma skin. Uma skin, cara, ó. Carinha, hein? Puta. Tá meio carinho isso aqui, cara. Mas, sei lá. Não é tão feia, não. Achei interessante. Opa! Se andana, cara. É do barulho. Não sei se tem um movimento aqui. Será que desce? É, tô na dúvida. É, não é aquela. Ele tá entre feio e legal, mas esquisito. Sei lá. Muito caro. E aqui. Opa, isso aqui é legal, hein? Mas é 12, gente, ó. Essa arma aqui. Nem sempre ela vem, tá? Então ela costuma vir assim raramente com o bar. Então não deixa passar, não, tá? Principalmente Marcia 12, tá? Aproveita e pega. Tá? Então o que a gente tem aqui de. Que não pode deixar passar? Essa arma. Tá? Tem que pegar essa arma aqui. Ignis. Opa. Só isso, cara? Oxe. O que eu fiz aqui? O que aconteceu aqui? Pera aí. Não tá subindo, tá vendo aqui, ó? Deixa eu voltar de novo. Bugou, Baron? Aconteceu alguma coisa com você aqui? Agora voltou. Sei lá, não tá indo, né? Tá aqui, ó. Bom, então a gente. Ah, ainda tem aqui a Areia de Nardos. E tem a Efêmera, Caminho da Fae. E tem esse clarinete aqui, ó. Que eu acabei pulando, né? E a Sugatra. Tá? Então tem aqui, ó. Antes de mais nada, Sugatrinha. Você põe na sua arma, tá vendo, ó? Você tá achei legal isso aqui, cara. 250, cara. Eita, vendeu umas tralhas. E aqui esse clarinete aqui, ó. Deve ter alguma função com isso aí. Tá? Então assim, vamos lá. Essa arma é importante você pegar, certo? Eu acho que vale a pena você pegar a pelagem também. Tá, isso é no meu critério, da tá, gente? Aí você pega no dojo. Não se preocupa aqui. Esses três mods Prime. E dá uma olhadinha, tá? Você pode transmutar. Eu vou dar uma dica aqui, ó. Pro pessoal aí. Com relação a essa parte aqui, ó. No finalzinho do vídeo aqui, ó. Sobre a cena. E sobre tentar pegar o Tempo Royale em outro lugar. Belezinha, ó. Beleza? Então é o seguinte. Vale a pena você pegar esses mods Prime aí. Vou te mostrar aqui com relação a essa parte da cena, que nem todo mundo sabe, né? Da onde eu uso essa cena? Que diabo que é essa cena? É simples, ó. Você vai vir aqui no seu personagem. Eu não comprei aquela, tá? Você vai vir aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. Quer ver, ó? No seu personagem, você pode aprimorar e vai ter aqui uma fotinho, quer ver? Cadê? Não, aqui aparência, desculpa. Em aparência. Aqui, ó. Tá vendo aqui em cima? Ó lá. Abrir modo captura, certo? Clicou aqui, você escolhe uma cena que você queira, tá? Dá um exemplo aqui, ó. Essa fábrica aqui. E aí você vai dar um print, você vai salvar, tá? Entendeu? Ó, tá vendo aqui, ó? Temos que vou dar um pulinho aqui, ó. Tá, posso tirar uma foto assim, assim. Posso pular e apertar o G, ó. Apertei o G. Pera, digamos que eu queira salvar, né? A minha Nyx voando, tal, entendeu? Posso rotacionar também, ó. Quer ver? Deixa eu ver aqui, ó. Tem umas coisinhas aqui, tá? E aí você salva. Tem um menuzinho aqui, você dá uma olhadinha. Você vê como você quer fazer aqui, ó. Tá, ó. O Nick está ali, ó. Você põe fundo de tela, põe no canto, aí você faz o que quiser, belezinha? É pra isso que serve esse modo de captura. Aí você tem as várias cenas aqui. E eu já te dou uma dica aqui com relação à transmutação no finalzinho do vídeo. Porque foi assim que eu peguei esse Tempo Royale aqui. Tempo Royale, né? Você vem aqui, ó. Se você tiver muito mod, um pouquinho de crédito, tá, gente? Vem aqui, ó. Nos seus mods. Vamos ver aqui em duplicados aqui, tá vendo? Procura o modo dourado, se tem bastante, não vai usar. Tá, vou pegar esse aqui, ó. Power Throw. Põe Power aqui, ó. Power. Throw aqui, ó. Tá? Vamos pegar só esse aqui, ó. ROW. Tá, seguinte. Clica aqui, pega 4 dele e transmuta, certo? Ó, vai transmutar. Isso aqui, gente, gasta crédito, tá? Ó, beleza? O que acontece? Pode vir, no caso que veio. Bronze, tá? Vou pegar mais aqui, ó. Pode vir dourado e pode vir modo azul. É aleatório, tá? Vamos ver. Ó, veio um outro modzinho aqui, tá vendo? Legal, né? Então você vai tentar várias vezes aí até conseguir um mod que você queira aí. Mas, isso pra quem tiver com bastante crédito, tá, gente? Não vai gastar os seus créditos de bobeira aqui. Lembrando que esses mods valem também indo, tá? Ó, tá vendo aqui? Belezinha? E esse tenta aí, ó. Parazon também, ó. Isso aqui, gente, uma dica também pro finalzinho do vídeo. Eu consegui fazendo isso aqui, muita postura. Na minha conta mais se a zero, eu não posso trocar mod com ninguém. Tá? Então eu acabei fazendo isso aqui muito para conseguir uns mods de postura e dar uns endozinho também aqui. Olha lá, tá vendo? Glaive, olha lá. Para glaives aqui, ó, postura, tá? E aí, isso aqui vai, você vai fazendo, vai indo seus créditos. Beleza?
Outro aqui, ó, arma de aço, ó, outra postura. E aí vai. Belezinha? Bom, gente, espero que vocês gostem do vídeo. Deixa o likezinho aqui, tá? Então você ficou até aqui, ó, o modzinho roxo aí. Roxo não, é azul. Então você ficou até aqui, valeu por ficar até o finalzinho do vídeo. E mais uma vez, queria convidar você a participar das nossas lives, tá? A partir das 8 horas, de segunda a segunda, quase agora. Mas em março, abril, voltou a trabalhar, então a gente tá fazendo live aí, por enquanto, até março, de segunda a segunda, belezinha? E aí, das 18 às 23 horas, tô em live aí, na Twitch. E deixa o like no vídeo. Até mais, valeu, tchau. Espero você na nossa livezinha, hein? Até mais, tchau.